Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Cris. E eu sou o Wagner. E hoje nós estamos no quilômetro zero, no fim para nós, ou no início para algumas pessoas, da incrível Carretera Austral. Quem está nos acompanhando, gente? Nós percorremos aí toda a Carretera Austral, né? De sul a norte, estamos no norte da carretera agora. Aqui, ó, a distância lá da onde a gente veio, Vila O'Higgins, que é o fim, né? Ou o início, no nosso caso. Passamos por Coyhaique, La La Junta, Junta. onde a gente trocou o óleo da Ranger. Isso aqui eu não me lembro. Nós não passamos em Futaleufú porque estava chovendo muito e. Que não fica na Carretera Austral, né? É Um um desvio. desvio. Em Xaitém a gente foi no vulcão. Também tá nos últimos vídeos aí. Hornopirém foi a última cidade que a gente passou, vindo lá da Balsa Maior. Essa aqui a gente não A gente passou. passa por ela só, É. né? E Caleta La Arena foi aonde a gente passou na última balsa, balsinha pequenininha de 30 minutos. E aqui os mapas explicativos mostrando tudo isso. É muito legal, gente, a Carretera Austral. É um dos lugares mais incríveis que a gente já esteve, né? É um local assim com paisagens maravilhosas, muita natureza, natureza muito preservada. É bastante selvagem. As estradas são bem inóspitas, né? Uma grande parte da carretera, em torno de 500 quilômetros de estrada de ripio. Mas assim, compensa muito ir até lá, percorrer esse trajeto, é um lugar maravilhoso. Nós chegamos aqui em Puerto Montt, onde fica aí o quilômetro zero, né, da Ruta 7, que é a Carretera Austral. Vou deixar umas fotinhos aqui, nós fomos lá, tiramos fotos, só que não é um lugar muito turístico, é o centro da cidade, não dá para parar, então a gente só parou para tirar umas fotinhos que eu vou deixar aqui. E Puerto Montt é a maior cidade da Carretera Austral, mas maior valendo, gente, maior mesmo. Estamos aqui em um mirante. E aqui dá para ver toda a cidade, e é uma cidade muito grande. Nós já tínhamos desacostumado de cidade grande, né? A gente fica até meio estranha tudo, né? O trânsito, hoje é um domingo, então o trânsito é mais tranquilo, mas a cidade é bem grande, né? Fazia tempo que a gente não via prédios aí, e aqui temos esse visual. Tem mercados muito grandes aqui, tem shopping. A gente viu dois. Shopping eu acho que a gente não via, sei lá, desde quando, né? É. Nem me lembro, em Mendoza acho que Eu tinha acho que a última shopping. vez foi em Mendoza. É. Faz mais de um mês. Então faz bastante tempo. Prédios é difícil de ver também nas cidades que a gente esteve, né? Mas é isso, gente. Cidade grande, uma cidade costeira, né? Aqui tem o mar, né? Lá. E tem uma orla grande lá que a gente passou, mais ou menos aqui, ó, tem uma orla bem grande. E é bem bacana a cidade, só que é uma cidade grande, né? E vocês sabem. Já dissemos aqui algumas vezes que cidade grande e motorhome não combinam muito. Temos um pouquinho de vento, o clima não tá nada amigável com a gente. Esses últimos dias aí de Carretera Austral, o clima ficou bem complicado, não tem sido bom. E a gente não vai ficar por aqui. Nós estamos aí em busca de carregar o nosso gás, mas chegamos aqui, a única possibilidade está fechado hoje. Então a gente vai seguir. Não gostamos de cidade grande, não tem nada para fazer aqui, assim, né, das coisas que a gente quer fazer. Já fomos no mercado, agora a gente vai abastecer e aí vamos seguir. E vocês vêm com a gente. E agora, gente, estamos aqui na casinha e vai rolar um guacamole. Compramos um avocado, compramos os temperos e aí temos dois tipos de guacamole, gente. O guacamole bom, que é o meu, né, que tem cebola e temperinho verde, e o guacamole do Wagner, que não tem nada. O guacamole do Wagner é abacate, E chipotle. abacate, limão, tomate e pimenta, é isso, né? Então ele gosta, não gosta de pimenta, então ok. Eu gosto de menta. Não gosta de cebola, desculpa, não gosta de cebola. Então é o seguinte, gente, saímos lá de Puerto Montt, viemos aqui para um Copec muito bom, que bem grande, né? Copec é um posto, né, de combustível aqui do Chile,
Ele, para quem conhece os IPFs, ele é estilo IPF, assim, tem um pouco de tudo, né? Aproveitamos, aqui tem banheiros com duchas, né, que eles chamam aqui chuveiros muito bons. A gente ainda tá sem gás, né, então a gente tem tomado banho aí com a nossa duchinha portátil, mas uma ducha de verdade é sempre melhor, né, gente? Então aproveitamos e tomamos banho ali. Agora vamos comer nosso lanche, tomar uma cervejinha, porque hoje é um domingo. E aí depois vamos descansar. E amanhã estamos torcendo que o tempo nos ajude, porque a ideia é visitar o vulcão Ozono. E vocês vêm com a gente, né? É isso aí, pessoal. Boa noite. Boa noite. Nos falamos. Para nós vai ser amanhã e para vocês vai ser daqui a pouquinho. E bom dia, gente. Um novo dia por aqui. Deu uma acalmada na chuva, a previsão hoje é de melhorar o tempo. Estamos esperando uma melhorada e estamos aproveitando que estamos aqui num posto com um bom espaço e também com água para dar uma limpada, porque a casa tá suja. Então, momento faxina do banheiro. Tô passando um cloro aqui para dar uma limpada, tá, ainda tá sujo, não limpou, né? Mas como temos pouco espaço, né, as coisas ficam assim, ó. Estamos aí na luta. Passei um cloro, passei sabão nos tapetinhos. Agora a gente vai começar a enxaguar. Enquanto isso, o Wagner tá lá fora dando uma faxina na câmera, que a câmera tá feia, essa amarela, só. Né, guri? Pegou tanto barro, coitada. A amarela ela ficou agora, ela tava preta. Ah, ficou mais amarela. E estamos dando uma limpada, né, gente? Que faz parte também do rolê. E agora, com a casa e o carro mais limpos, tanto por dentro quanto por fora, vamos seguir aqui. O clima, ele tá contra nós, gente. Brincadeira, a gente sabe que essa região aqui é bem, bem assim mesmo, porque a gente já viu vários vídeos e dificilmente tem sol. Mas ok, previsão de hoje é sol entre nuvens. Por enquanto a gente só tá vendo as nuvens, mas a gente tá acreditando que daqui a pouco o sol vai aparecer. Começou uma chuvinha fraca agora de novo. Estamos na estrada. Fazia bastante tempo que a gente não viu uma estrada assim como a gente tá vendo agora, com pista dupla, de alta velocidade, né? A gente até tinha esquecido já como é que se andava. Agora estamos indo dar um rolê aqui por Puerto Varas. Dormimos no posto, né? Como a gente mostrou. E Puerto Varas aqui, pelo que a gente viu, é uma cidadezinha bem bonitinha. Cidadezinha não, uma cidade um pouco maior, mas bem bonitinha. Só que, né? Poder parar a chuva pra gente mostrar algo melhor, né? E o vídeo ficar melhor também. E a gente não se molhar completamente. Mas vamos ver, talvez pare daqui a pouco. Vocês vêm com a gente. Chegamos aqui, gente, em Llanquihue. Acho que é assim que se pronuncia. É do ladinho de Puerto Varas. Cidadezinha litorânea. Uma graça. E a gente, ó, estacionamos lá. Fizemos um almocinho. Com vista para o vulcão Ozono. Se esforcem um pouquinho que vocês irão enxergá-lo. Estamos enxergando nesse momento só o pico dele. E ó, o que acontece? As nuvens estão cobrindo praticamente todo o corpo dele, só tá aparecendo o pico. Mas ele tá lá, gente. E lá tem o outro vulcão, que também tá coberto. Mas parou de chover. As nuvens estão escuras, como podem ver, né? Estamos aqui no lago Llanquihue. Desculpem a minha pronúncia, tá, gente? Mas eu vou deixar os nomes escritos certinhos aqui embaixo. E aqui um pouquinho mais, ó, da orla que eu tava mostrando antes, né? A gente tem esse lago e a gente tem um pouco mais à frente ali, conhecido como Lago dos Cisnes. Tem aqueles cisnes grandes lá. Então aqui é essa prainha. Estamos aqui no início de abril de 2024. É outono, né? Então tá frio. Mas aqui é a praia que eles utilizam para se banhar no verão. Óbvio que não deve ser assim igual as praias brasileiras, né? O clima não deve ser tão quente. Mas eles vêm pra cá assim pra pegar um sol, pra passear, então. A orla é desse jeito aqui. Tem pracinha. E aqui na cidade tem bastante dessas esculturas.
de madeira aí que vocês podem ver. Então, assim, é uma graça. Ali tem a plaquinha, né, do lago. Muito bonito. E que pena que não dá pra ver os vulcões, né? Porque com certeza a imagem fica top aqui com os vulcões lá atrás. Uma descidinha aqui na praia. É bem escura a areia, mas é uma areia bem fininha. E é bem bonitinho. Só que deu uma boa esfriada, assim. É porque parou de chover, né? E a gente já aprendeu aqui na região que quando para de chover vem o vento. E que se vem o vento, vem a sensação térmica gelada, né? Mas é bem bonito. Olha só, pessoal, essa escultura é feita aqui na própria árvore. Na teoria, vivo ainda, né? Chegar mais perto ali. Aparentemente a árvore está viva, né? E aí fizeram essa escultura aqui num dos troncos da árvore. Bem diferente. E aqui tem o trapiche. É um lugar bem bonito aqui, ó. Tem bastante área de lazer. Muito bacana aqui, ó. Essas cidades, assim, tem algumas cidades aqui no Chile que são bem cuidadas. Essa aqui é um exemplo. Bastante lugares de lazer, né? E essa orla aqui, ela foi construída em 2018. Antes não existia toda essa parte aqui. Era mais um... meio um banhado, né? Acho que eles levantaram. E aí fizeram essa orla. Relativamente nova. Saindo, gente, lá do lago, né? Nós viemos aqui, roda 20 quilômetros mais ou menos, a gente chega aqui numa cidade chamada Frutichar, que é uma cidade de colonização alemã. E ela também é bem rodeada, né? Até porque está na mesma região aqui, região dos lagos, pelos vulcões. Uma cidade bem bonitinha, então vamos dar uma explorada aí com a gente. Aqui também temos uma costaneira ali, uma prainha, e essa cidade aqui ela é bem turística, só que acredito que mais no verão, né? Mas olha que amor as construções e restaurantes, olha que gracinha. Tem duas partes aqui da orla, a gente tá na parte sul, estacionamos ali, vamos dar uma caminhadinha, mas tá começando a chover de novo, então não sei se vai dar pra caminhar muito, né? O cheiro tá bom aqui de comida. Comida queimada, né? Bah, é um bife queimadão. Clube alemã. E ali tem um trapichezinho, ó, bem bonitinho também. O vulcão agora ele se escondeu um pouco mais de nós. No Brasil, gente, em Santa Catarina, lá tem uma cidade que se intitula mais alemã do Brasil, que é Pomerode. Inclusive tem vídeo aqui no canal, a gente mostrou um pouquinho de lá. E várias coisas da cidade aqui nos lembram bastante lá, porque também foi colonizada aqui por alemães, né? Então as construções, o estilo, né, em Chaimel de muitas casas e prédios construídos aqui são nesse estilo e lembram bastante lá, só que aqui acho que é um pouco maior. Estamos dando uma caminhadinha no Mueche aqui de Frutichar. Que gracinha a cidade, gente, uma graça. E a praia aqui é muito bonitinha, deve encher bastante aqui quando tem sol, né? Lá tá o teatro, né? É, teatro. Lá tá um teatro del lago. E a praia, a água é muito transparente.
quase não dá pra ver, né, por conta da ausência de sol aí, mas ela é super transparente. Areia que é preta? Areia preta, né, super preta, e aí contrasta. É bem bacana, assim, contraste bem bonito. Aqui, ó, gente, tem um, bem no trapiche, né, tem um passeio ali de catamarã. Tem uns 4 ou 5 horários que ele sai por dia. E tá custando 7 mil pesos chilenos agora em abril. É interessante, acho que principalmente se tiver aberto, né, as montanhas lá, que dá um passeio por aqui. Olha que charme esse coreto aqui. Coretinho. Uma graça. E aqui do outro lado, ó, tem essa igrejinha aí no estilo alemão. Agora vai ficar pegar contra o sol, mas vários prédios ali do outro lado nesse estilo. É uma graça a cidade, bem, bem bonitinha. E agora estamos lembrando da nossa terra, gente, no Rio Grande do Sul. Estamos passando aqui nessa região, né, de colonização alemã. Temos lá no Rio Grande do Sul alguns lugares de colonização, mas não é por isso. É por causa das serrinhas aqui. Bastante hortênsia também a gente vê. Então lembra bastante a nossa Serra Gaúcha. A diferença é que logo ao lado aqui nós temos um vulcão e lá não é o caso, né? Chegamos aqui em Puerto Varas. Puerto Varas também é uma cidade de colonização alemã, aí dá pra ver aqui nos prédios, né? É maior, bem maior do que a Frutíger, e acho que é uma cidade mais populosa, assim, mais de dia a dia mesmo. Menos turística, mas também é aparentemente bem turística. Cidade bonita, bem organizada aqui. Mas muito movimentada, né? Tem bastante carro, tem... A gente tá bem no centro aqui. A gente vai tentar ir numa loja aqui grande que tem. E se a gente erra uma rua, já dá ruim, né? Então estamos andando por aqui daquele jeito, né? Que a gente adora andar de motorhome pela cidade. Mas às vezes não tem como escapar. Passagem bem rápida, gente, por Puerto Varas. É uma cidade que merece bastante atenção aí. A gente só não vai ficar mais tempo por dois motivos. O primeiro é que cidade grande é mais difícil, né? Então a gente teria que parar em algum lugar, enfim, encontrar um local para deixar camper, pra gente poder andar com mais tranquilidade, né? E o segundo é porque a gente quer partir logo do Chile aqui, principalmente por conta do nosso gás, né, que a gente não tá conseguindo carregar aqui. E a gente quer dar prioridade, então, para as coisas que são mais importantes para nós, né? Então a gente quer ir no Vulcão Osorno, quer fazer algumas coisas ainda antes de sair daqui. Então a gente passou, mas com certeza voltaremos aqui numa outra oportunidade. Acho que no verão é mais aproveitável, né, o local, as praias. No inverno deve ser lindo, né? Estamos próximos aí do inverno, mas provavelmente a gente volte para essa região aqui no verão, numa outra oportunidade de aproveitar ela melhor. Mas vale muito a vinda, cidade bem legal, bem organizada, bonitinha, né? Bem, bem bacana, a gente gostou bastante, assim. E aparentemente bastante segura, a gente se sentiu bem seguro ali também.
tem um mirador, gente. E aí, aqui a gente fica um pouco mais perto do vulcão. E aí, do lado de cá, ó, já não tem mais a nuvem, só tem aqui. Só que agora tá batendo um ventão, então acho que as nuvens vão-se embora. É bonito. A natureza é demais, né? E aqui, pessoal, estamos indo para a Ensenada. Estamos aqui na 225. E final do dia está começando a limpar. E olha quem está lá. E amanhã promete, né, Guri? Amanhã, pela previsão, vai estar a bola amarela, né? Solão. Então, saudade do sol. Imagino que essa nuvem aí que está ali cortando ele vai ter sumido. E o céu azul. Desse lado. É, todos os lados aqui, né? Tá totalmente azul, ó. Deu uma boa limpada. E amanhã a tendência é ficar mais limpo ainda. Mas aqui já tem uma ótima vista já do vulcão. E aqui, pessoal, a gente deu uma parada para apreciar aqui no mirante o vulcão Osorno, que resolveu aparecer, né? Para amanhã ele nos brindar. E aqui é a nossa janela. Dei uma olhadinha aqui que temos lá fora. Aquela nuvem lá está rapidamente despindo o vulcão. Obviamente que lá fora está um vento bem forte, né? Para poder tirar essas nuvens aí. E é isso, né, guria? Maravilhoso. Amanhã vai estar top. Só que vai ter o quê? Vento. Não temos muita opção, gente. Ou é chuva ou é vento. Eu prefiro vento. Bom dia, gente. Um novo dia por aqui. Ontem pela manhã, quando nós estávamos dormindo lá no posto, nós conhecemos um chileno que nos convidou para vir até a casa dele. Chegamos aqui ontem na janta, jantamos com eles, ele e a esposa, e dormimos por aqui. Um lugar incrível, gente. O nome da vila, né, do bairro, é Ensenada. E olhem a vista que eles têm aqui, gente. Olha quem tá lá. O vulcão Osorno. E hoje amanheceu um sol incrível. Aquele dia que estávamos esperando. Dormimos aqui. E ele tem essas cabanas aqui, algumas ele aluga. E agora vamos tomar um café da manhã com eles. E depois vamos seguir. Gente, e as cabanas aqui, gente, eles alugam. Então, para quem estiver vindo para Puerto Varas, são lugares bem, bem bonitos. A vista é top. Tem um rio aqui atrás. Eu vou mostrar uma das cabanas ali e vou deixar o contato aqui do Carlos na descrição. Caso alguém se interesse, né? Pode entrar em contato com ele. Vou deixar o link do Airbnb também. A gente não dormiu nas cabanas, a gente dormiu na nossa casinha, né? Mas as cabanas são incríveis. Muito legal. Não, e a vista dela é o máximo. Vou mostrar um pouquinho. Aqui a gente entra na cabana. Tem essa sala linda aqui. Olha que linda essa mesa de madeira. E aí da janela temos essa vista do vulcão. Muito legal. Muito confortável, aconchegante, né? Tem essa lareirinha aqui. Olha só os quartos. Coisa mais linda. Banheirinho. Aqui nós jantamos com eles ontem, é igual essa aqui. Ó, daí tem mais um quartinho aqui com três camas. É bem confortável, assim, para uma família grande vir. E mais um banheirinho. Muito legal. E aí tem essas lareiras aqui. Esquenta muito a casa. E mais um quarto. Então realmente é bem confortável, né?
E aí atrás aqui da cabana tem o rio. Ele nos disse que no verão o rio fica bem mais cheio. E é mais para o verão, que as pessoas vêm, ou para o inverno também, né? Olha só que incrível, imagina passar um final de semana aqui. É muito legal. Tem um furozinho ali. É top, gente. Top, top. Olha esse deck aqui. Vista de fora do vulcão. Aqui na parte de trás, ó, tem o outro vulcão, que é o Cabulco. E aqui a outra cabana, que é o bus. Um ônibus, né? A cabana foi construída em cima de um ônibus. Aquela... essa parte aqui. Toda essa casa está feita com uma casa que comprei acá. É o ônibus mesmo. Bem bonitinho também. Aqui do lado dá para ver os ônibus, o resto do ônibus. E o Carlos nos disse que toda a casa foi construída com madeira reciclada. Tudo material reciclado. Não comprou nada para construí-la. E é uma graça. São nossos anfitriões. Muito agradecidos. Quando muito hermoso seu lugar. Feliz Natalie. Quando quieran, muitas graças. Estamos acá. Sim. Sí. Muitas graças. Lindo, lindo o local. Sim, sim. Vou falar em português. Sí. Tem cabanas, pessoal. Aqui é uma cabana muito completa, com 3 quartos. Linda. Com 2 quartos para crianças, né, com 3 camas, 1 quarto de casal. Tem uma vista para o vulcão Osorno. Tem uma vista também para o vulcão Cabulco. E tem uma vista para o rio aqui abaixo. Então é bem bacana. Fica a 5 quilômetros de Puerto Varas. Bem tranquilo. E acá, ou ali também tem outra cabana. Outra cabana. Com a mesma característica. E tem mais uma casa não rodante, ou um ônibus. Onde se pode dormir e alugar, né, para dormir. E fica muito próximo aqui do vulcão Osorno. Fica a 15 minutos do vulcão Osorno. Então, muito interessante aqui o local. E agora, depois dessa experiência incrível que tivemos, gente, as pessoas, elas são extremamente solidárias. E é muito legal quando a gente encontra pessoas assim pelo caminho, né? Torna a viagem muito melhor, muito melhor. Foi muito legal essa experiência, jantarmos, tomarmos café da manhã. E é muito legal essas experiências. A gente é muito grato por essas pessoas que nos recebem. É muito legal mesmo, assim, não temos palavras para agradecer tanta hospitalidade, tanto carinho. A gente nem sabe, às vezes, como agradecer, né? E agora nós vamos seguir, então, para o parque onde fica o vulcão Osorno. Estamos muito felizes com esse dia incrível, né? Muitos dias de chuva pegamos, mas vocês vão ver isso no próximo vídeo. Então, já sabem, né? Se não estiverem inscritos ainda, já se inscrevam, ativem as notificações, compartilhem com aqueles que vocês sabem que gostam do nosso tipo de conteúdo e fiquem com a gente, porque no próximo vídeo a gente vai chegar mais perto desse lugar incrível que é o Vulcão Osorno. Vamos ver algumas cachoeiras, vamos ver rios. O lugar aqui em volta é muito bonito. Fiquem com a gente e até a próxima!